Vamos dar o gate nele. É isso. Nossa senhora! Meu Deus do céu. Tem uma rival 9. Que isso, já? Achei uma Striker. No! Ô, louco. Rapaz, essa caixa foi rápida. Também, a caçada foi em speedrun, praticamente. É. Ó, tão me vendo. Debaixo ali, ó. Um tá pela direita. Tá aqui, tá aqui. Em cima do telhado deles. Tá. Eu não tenho peixe, tá? O cara tá no outro telhado. Ah, não. Brincou. Que isso? Ah, eu tomei o boost dos dois. Agora que eu fui ver, ó. Eu achei que era só um em cima do telhado. Era os dois. Seu companheiro tá indo pro gulag. Nossa, agora eu fui de caixa, eu não ouvi ele. Uai, então aquele que tava embaixo era o outro squad. Provavelmente. Tava dois squads. Nossa, hein? O pulinho dele foi perfeito, chat. Olha isso, irmão. Ele nem sabia que eu tava ali. Tá. Nossa, a caixa é mais rápida e a morte mais rápida também. Aí bateu a tristeza. Os caras devem ter pego meu loot tudo. Não tá lá, mano. Ixi, os caras conversando. Tá lá, aqui, ó. Não, tá debaixo de nós. Debaixo de nós o quê, rapaz? Volta. Em cima também, pô. Nossa. Esses caras tão focados, hein? Não, eu tô no meio dos quatro, velho. Vou pegar a caixinha. Vou no Lodas. Vou no Lodas. Caixa de placa, vou levar pra você. Você já vai vindo pra cá? Como é que é? Deixa eu te dar o cover aí. Eu só não vi da onde que veio essa bala. Vou usar o caminhão de cover aqui. Se quiser, joga smoke. Ah, acho que ele não precisa, não. Acho que ele só deu uns tiros e vazou. Caixa de placa aqui. Tá, acabei de ver correndo ali, ó. Ai. Peguei. Boa, linda. Finalizei. Tomei de sniper. Tomei desse prédio da esquerda aqui, ó. Eu tenho selfie. Peguei. Ah, nossa, que isso. Eu vou, calma. Meu Deus do céu. Pausa rápida aqui no vídeo pra trazer um recado especial da EBAC. A Escola Britânica de Artes Criativas e Tecnologias tá com 60% de desconto através do meu link na descrição e mais R$200 de desconto usando o cupom RAYANO2024. Pra quem não conhece, a EBAC é uma instituição de cursos online profissionalizantes com mais de 150 opções pra você acrescentar no seu currículo, além de terem diversos cursos com garantia de emprego. Você tem a liberdade de estudar onde e quando quiser, além de ter acompanhamento individual com professores que já são profissionais do mercado. Então bora aproveitar que a gente tá em janeiro ainda e vamos dar uma olhadinha no site, porque eu tenho certeza que vai ter algum curso que vai te interessar. Inclusive, eles têm vários na área de game, essa é uma ótima oportunidade aí pra você que tá saindo do ensino médio, você que tá insatisfeito com o que tá trabalhando, ou talvez tenha o sonho de transformar um hobby em uma carreira pra sua vida. Inclusive, o Arias, meu namorado e editor desse vídeo, tá fazendo o curso de Game Artist da EBAC, e ele prometeu fazer uma operadora minha no COD. Então, bom, é isso. Valeu pela atenção. E não se esquece de acessar o link na descrição e usar o meu cupom de desconto. RAYANO2024. Valeu, valeu. Nere. Vou pegar balinhas. Em teoria, tem mais. Tem. Acabou de colocar a mina de dispersão aqui comigo. Aham, eu vou ir pra você. Vou ir pra você e a gente tenta pegar vantagem junto. Dei peixe nesse cara ali. Tô vendo um ali. Eu peguei um cara bem longe, não é nada a ver com esses caras aí. Tá, o outro tá no top ali, ó. Acho que ele desceu. Ué? Desceu, ó. Eles estão tretando aqui embaixo. Aqui, ó. Ó o pezinho, atira no pé. Ai, tirou. Caraca, não tô vendo. Nossa, cheio de mina na escada, não sobe. Não vai, eu ia dizer.
Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Foi, foi. É por causa das minas. É só briga de 12 aqui, mano. Meu Deus do céu. É isso que se tornou o COD. Muito bem, seu esquadrão tá na zona segura. Ah lá, você viu? Não. Desceu aí no bombeiro, no bombeiro, tá. bombeiro. Tô de boa, tô de boa. Tem mais aí, tem mais aí. Nas costas, eu joguei, viu? Joguei radar. Boa. O cara morreu pra outra pessoa. Tá. Tem um com a gente, tem um com a gente. Morri. Tô um tiro, velho. O com a gente tava caído aqui. Peguei um aqui. Boa. O outro tá em cima de mim. Era Foi. Ele? Esse era o último, é. Beleza, nice demais. Ouvi aqui. Uai, acabou parece de pedir, que comprou aí, acabou de né? pedir o amigo. Sim, eu comprar, é. Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o radarzinho. Ele tá lá ainda, eu tá. vou. Ô, oh, rapelzinho desgramado. Ele botou uma mina, cuidado. Paraquedou. Paraquedou, tá na frente aqui. Ai, eu perdi. Perdi de matar Nossa, ele. Também errei esse cara, velho. Não, e o amigo não dropou aqui, não? Peguei ele. Boa. Não dropou. Tá, compraram naquela loja ali, ó. Ok. Parece que tem galerinha pra lá. Acho que compensa. Pegar um third party aqui, ó. Na minha frente tem. PQD, dei play nesse PQD que voou agora, tá? Tá. Nossa, esse cara aí. Nossa, velho. Não é possível que ele fugiu. Fugiu. Tá, derrubei um aqui nessa casa. Linda. Ó o PQD aqui. Matei o PQD. Olha na volta dos ônibus, eu acho, agora. Da caçada já eram. Nessa casa aqui tem dois caras ou dois times, não sei. Tá. Ai, tomei muito. Ok, pega a cover. Eu tô mirando em você. Tá, tá na janelinha. Ixi, me stunou. O que é isso? Relaxa, ele não vai, ele tem não vai. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Ó, comprou um amigo aqui, aliás. Não consegui matar ele. Dei plate. Pera, tô sem visão, sem relaxa, visão. Acho que eu vou passar pra... Tô de boa, tô de pra boa. Pra frente não. aqui. Eu não derrubo aqui, não. Tá, agora eu tô bem posicionado. Os caras vão ter que sair daí, mano. Uhum. Tem outros dois caras aqui, ó. Peguei um lá. Finalizei. Ó, ele tá indo. Finalizei. Foi. Tem mais um pra sair na minha direita agora, tá saindo lá. Tá indo usando smoke. Peguei, tomei desse. Deixa eu ver se eu tenho visão. Caralho? É. Finalizei. Boa. Ela ainda tá muito longe. Joguei fora meu ataque, eu sou idiota. Tá, é o seguinte, eu vou pegar esse carro aqui, véi. Que isso, mano? O cara. Tem um cara aqui comigo, tem um cara aqui comigo. Muito. Ok. Apareceu no fone. Vamos dar o gate nele. É isso. Nossa senhora! Meu Deus do céu! Nossa, Martioli! Caralho! Tu sabe que o pior foi no meio do flint da sniper, véi. Nossa senhora! Nem valendo, é, meu amigo. Ó, no top da torre ali, você viu? Mas eu não sei se compensa ir lá. Não vi. Bem não. ali, ó. Tava rolando uns tiros. Tá. Eu acho que talvez é melhor passar pra cá, ó. Acho que é melhor, Bora, os caras brigando ali no cobertinho. Ai. Umi. Peguei um. Não peguei, não. Eu tava tão certo que isso ia ser cabeça. Peguei um. Ai! Meu Deus. Não! Nossa senhora, eu tô vivo. Ele tá na esquerda, na esquerda. Eu sei. Entrega de armamento seguindo pra aí.
Não, ele tentou roubar a caminhonete, não. Tentou. Nossa, velho do céu. Deixa eu ver, olha dá uma olhada ali. Ali, de, uh-huh, dá pra pegar pixel ali, dá pra pegar pixel dali. Gás se movendo. Desta beira de morro. Ó, paraquedão 1. Pulou de PQD. Dom pra zona segura. Como que eu errei isso, mano? Pera, ah, ele tá velho. Tretando. Tirei colete dele. Droga. Vou. Eu tô carregando. Aham, uhum, também tô. Aqui embaixo também, você viu? Aham. Uhum. Marcando inimigo. Ajudei ele. Tá, eu vou passar pra cá, pra esse prédio, ó. Dei plate nele. Oh, meu Deus. Inimigo aqui. Tô vendo. Nossa, tô sem cover aqui, velho. Eu vou chegar a jogar mais um aqui. Fudeu muito. Relaxa, relaxa. Peraí, peraí, peraí. Tô givando. Não, não tem como givar. O cara tá de LMG. Puta que pariu, nossa, mano. Que tinha um... isso? Pior que eu tinha como te ajudar. Ai, que bala. Nossa senhora. Ó os caras no gás ali, você viu? Eu vi. Eu tenho um revive pra você, tá? Tá. Pega esse loot rápido. Agora só faltam 10. Bora. O cara tá aqui em cima, deixa eu ver. Tá não. Não, ele não tá. Tá todo mundo embaixo aí. Eu já saí daí, tá? Eu tô só... Tá. Posso ficar só digitando cover daqui. Tá, eu tô vendo um aqui, ó. Cadê? Tô vendo ele, ele passou ali. Gás se aproximando. Passou, fui esquerda aqui. Eu não tenho visão dele. Acho vamos que é melhor eu passar. Ele tá no muro aí, cuidado. Eu sei, eu sei. Nossa, eu vi... É. Rapaz... O pedacinho da cabeça. Passou dei por plate, esquerda. Dei plate. Derrubado. Linda. Tá, agora... Vamos subir rapa, esse rapa da direita? Vou dar uma olhada enquanto isso. Só peguei o rapazinho. Boa. Ali tinha um. Vou subir mais, tá? O gato tá chegando. Avança pra zona segura. Tô subindo também. Aproveitar que eles não estão olhando. Nossa, a gente pegar esse raio aqui, tá big demais. Mas o raio não tá safe, ele vai ficar safe só por um tempinho. Talvez ainda tenha um raiozinho ali, tá? Peguei aquele, peguei aquele. Linda. Finalizei. Cabeça oca. Aqui, ó. Sem placa da esquerda. Ali entrou um. Eu acho que aqui vai ficar bom, ó. Faltam quatro. Vai demorar um pouco. Você tá perdendo o terreno, agiliza. Vai pra zona segura. A gente também pode parar que é dar pro top deles ali. Verdade. É, aqui não tá safe, acho que vamos fazer isso, porque ele tá ali de bobeira. Ah, só pegou, ó, pegou o balão. Ele vai lá pra cima. Tem... Eu acho. Não. Explanou aí, ó. Aqui, ó, pega aqui, esqueci de te dar. Toma. Vazou. Tem mina embaixo da gente, tá? Tô vendo ali, avisar. Ó. Indo pra lá. Nossa, o cara deu a cara por um segundo. Acho que ele correu pra frente. Em cima. Tá aqui no top. Já foi. Não. Não, meu Deus do céu. Como, cara? O último não sei, velho. O último eu vou até deixar pra você fazer aí. Quantas kills que você tá? Não, não faz isso não, pô. Relaxa. Não. Quantas kills que você tá? 17. A zona não tá de boa. Legal. É melhor começar a avançar de uma vez. Ó, safe. Pegar um 18. Mas eu não vou entregar, não. Eu vou esperar ele querer vir. Pois é, eu não sei se ele tá aqui dentro. Acho que não tá aqui, não. Tá nada. Eu acho que... Foi uma? Já tomou uma. No scope! Não. Não, essa partida aqui eu tô de chaveirinho, moço. Essa daqui, o que é isso, velho? GG, velho. Foi lindo. Foi agradável. Nossa, esse aí foi kickscope nesse último, ainda por cima, velho. Nossa senhora, tá maluco, cara.
Nossa, que balinha, Corvo. Não, você não tá entendendo tá, o que, que foi. Não, sei, eu vou jogar com essa lente aí que você tá usando. Partida, sério. Você quiser, tá com a build full? Você tá com a build full Bullet Velocity, é? Não. Tá meio variado. Quer que eu te passe? Eu acho que você vai gostar.